Oi pessoal, eu sou a Anne. E se seu aplicativo da Neon toda hora fica fechando, você não pode clicar em nada, que ele do nada fecha a sessão e você mal digitou a sua senha. Então, vou te ajudar a resolver esse bug, vou te passar algumas dicas que pode vir a funcionar no seu caso. Inclusive aqui no canal tem uma playlist chamada Mundo Dinheiro, que é onde eu passo dicas, dou informações e muito mais. Vou deixar o link para essa playlist aqui na descrição e também vou deixar uma sugestão de vídeo muito legal para você. Um Pix de R$ 1.000 e um vale-compras de R$ 500 em qualquer loja online que a pessoa escolher. Mas lembrando que o valor da compra já tem que estar incluso o frete, dando o total de R$ 500. Esse vai ser o sorteio de 100 mil inscritos aqui do canal. E para você participar é muito fácil, basta estar inscrito no canal e comentar nos comentários, quero. E serão dois ganhadores, já que são dois prêmios. Outra notícia boa, quando o canal bater a meta de 50 mil inscritos, vai ter um sorteio surpresa. Então pessoal, se o seu aplicativo toda hora ficar fechando e voltando aqui para essa tela para você digitar a senha, o que que você pode estar fazendo? Você pode estar tentando primeiro. Primeira dica é reiniciar o celular. Então, aqui ó, vai ter, quando você pressiona para desligar o seu celular, vai aparecer o botão de bloquear, desligar, tem um de emergência também, mas esse é irrelevante, e o reiniciar. Você clica em reiniciar. Esse reiniciar, basicamente, ele vai automaticamente desligar o seu celular e religar novamente. Por que essa dica é boa e importante? No caso, vamos supor assim, você está muito, muito tempo usando seu celular e não desliga faz uns bons meses. E aí o celular tem uma hora que ele meio que se cansa e é necessário que você faça essa reinicialização para que todos os aplicativos voltem a funcionar perfeitamente, tá? Então, você reinicia seu celular, como eu disse, ele vai desligar. E depois ele vai ligar automaticamente, assim que você tenha que apertar nenhum botão. Depois que você fez isso e o celular ligou, você volta aqui para o aplicativo da Neon e você vê se parou o bug ou se continuou. Se continuou, é a dica 2. Que também tem muito a ver com a dica 1, mas é um pouco diferente, que no caso agora a gente vai desligar o celular. E a gente vai esperar uns 5 minutos e depois ligar o celular novamente. Eu sei que parece a mesma dica, mas não é, tá? Tem coisas diferentes, o celular funciona diferente. Então, se você desligar o seu celular, pode ser que assim ele se, enfim, se acalme. E depois, quando você ligar, depois de 5 minutos, pode ser que o aplicativo já tenha voltado ao normal, tá? Agora, se mesmo assim você já reiniciou, já desligou e continua o mesmo bug. Agora, a gente vai nas configurações do celular. Aqui no meu aparece bem aqui as configurações, vou clicar. Aqui a gente procura por aplicativos. Aqui vai aparecer um resumo dos aplicativos. O da Neon já aparece bem aqui, então é só clicar. E olha só. O que a gente vai fazer aqui? Nesse logo aqui que vocês estão vendo, tem um botão de abrir, desinstalar e forçar parada. Mas primeiro, a gente vai vir no cache do aplicativo, que é bem aqui, ó, armazenamento e cache. Aqui. E você limpa cache. Por que limpar o cache? Basicamente, é como se ele estivesse guardando alguns arquivos que atualmente não são mais necessários, esse cache. Então, vai para esse cache usar os arquivos que o aplicativo não está mais usando. Você limpando esse cache, meio que dá uma renovada no aplicativo, vamos dizer assim. E você pode também limpar o armazenamento, também é uma opção, tá? Tanto limpar o cache quanto limpar o armazenamento. Se depois que você for abrir o aplicativo, ele pedir para você novamente confirmar sua identidade, como, por exemplo, colocando a senha do aplicativo normal, também confirmando o número de telefone, confirmando a sua foto, é normal, tá? Caso isso aconteça, eles peçam novamente, é normal.
porque aqui a gente está apagando literalmente o cache e o armazenamento. Não é comum, mas também não é incomum que quando você apaga o cache e o armazenamento eles peçam isso, tá? Só para te informar. Então, quando você apaga o cache e o armazenamento, meio que você limpa o aplicativo, como eu já falei. E nisso, esse problema dele toda hora ficar voltando, saindo, pode parar, tá? Mas caso continue, temos a dica 5. Eu falei dica 5, mas na verdade é a 4, a gente tá na 4. Então, a dica 4 é você forçar a parada. Quando você força uma parada no aplicativo, meio que ele vai estar se reiniciando completamente, tá? E nesse forçar a parada é a mesma coisa que eu já tinha falado antes, pode ser que ele peça para você confirmar a foto. Não é incomum que ele peça isso, mas também às vezes ele nem pede, certo? Então você clica aqui em forçar a parada, que aí ele vai dar uma reinicialização total, ok? Agora, na quinta dica, caso o problema persista, nesse caso, o que que você vai fazer? Você vai na loja de aplicativo do seu celular. Enfim, ou pode ser por aqui também, que tem aqui o botão, ó. E aí você desinstala esse aplicativo. E depois de desinstalar, você reinstala o aplicativo novamente no celular. Porque pode ser um bug do aplicativo mesmo e você apagando ele do celular, clicando aqui em desinstalar e reinstalando ele, pode ser que isso pare completamente. Agora, se você fez todas essas dicas e mesmo assim o problema persistir, então talvez o próprio banco esteja fazendo manutenções no sistema do banco, o que também não é incomum. Tem vezes que eles avisam assim um dia antes ou dias antes que vai acontecer manutenção no aplicativo e durante um determinado período, tipo mais 3, 5 horas, durante um dia X, você não vai ter como acessar o seu aplicativo, tá? Porque vai estar escrito lá que está em manutenção. Isso acontece também. Então, quando o aplicativo está em manutenção, não adianta você tentar fazer alguma coisa que não vai resolver, que ele vai continuar em manutenção e o jeito é esperar a manutenção do aplicativo acabar, ok? O vídeo foi esse. Faz um comentário, se inscreve no canal, deixa o like, participa do sorteio. Os links das minhas redes sociais estão todos aqui embaixo no box de informações, então já me segue por lá. Até o próximo vídeo. Um big beijo!